Você sabia que roncar alto não é normal e pode te levar a um infarto? Muita gente acha que roncar é só um barulho chato. Outros brincam dizendo que é sinal de sono pesado. Mas a verdade é que ronco alto, frequente e irregular é um sinal de alerta do seu corpo. E ignorar isso pode custar caro. Quando uma pessoa ronca forte, geralmente existe uma obstrução parcial das vias aéreas durante o sono. O ar tenta passar por um espaço estreito, vibra os tecidos da garganta e produz o som. Mas em muitos casos, essa obstrução não fica só no barulho. Ela evolui para pausas na respiração, chamadas de apneia do sono. Esse estresse repetitivo aumenta muito o risco de hipertensão, arritmias, infarto, AVC, diabetes e acidentes, como queda na qualidade de vida. É como se seu corpo estivesse correndo uma maratona enquanto você acredita que está descansando. Os sinais costumam aparecer durante o dia a dia. Sonolência excessiva, cansaço constante, dor de cabeça ao acordar, dificuldade de concentração, irritabilidade, memória falha e sensação de sufocamento durante a noite. Muitas pessoas também acordam com a boca seca e necessidade frequente de urinar. Fatores como excesso de peso, consumo de álcool, tabagismo, idade, alterações anatômicas e sedentarismo aumentam esse risco. O diagnóstico é feito por um exame chamado polissonografia e o tratamento pode envolver o aparelho chamado CPAP, reeducação respiratória e mudança de hábitos. Roncar alto não é normal, é um pedido de socorro do seu organismo. Compartilhe esse vídeo com alguém que ronca alto. Isso pode salvar uma vida. E se você quer aprender a proteger a sua respiração e o seu coração, me siga aqui.